Ao entrar em uma casa, limpe teus pés, mas tuas sandálias do dia a dia não deixará de passar pelas regras aqui criadas. Um homem que busca um caminho correto deveria se orientar, porque já deveria estar nele. Como um galho seco sem valor que começa a florir, há um chão seco que começa a minar. Pois um simples ato de sorrir ao abrir teus olhos pela manhã fará a diferença no que virá neste dia a dia. Nesta vida, todo homem chega a uma bifurcação, e bastará dele próprio escolher um caminho, aonde ficará marcado para a eternidade na memória. De cabeça erguida ao horizonte, o segredo é simples. Use o que há de melhor dentro de você. O amor. Trago a vocês Tormentos na Escuridão 5. Pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês. Pessoal, é o seguinte, estou aqui com o Lúcio, correto? Tá? É o seguinte, pessoal. Depois da filmagem que vocês viram aí, dessa última filmagem, tá? Vocês viram tudo que acabou retornando aqui no local, devido ao que vocês puderam ouvir aí, certo? Infelizmente, tá? Então o que acontece, pessoal? Eu passei um certo tempo com ele aqui, tá? O local ainda tinha um sentimento muito ruim, certo? Então, o que aconteceu, pessoal? Eu optei, conversei com ele. Certo, Lúcio? Certo. Eu optei, conversei com ele e falei assim, cara, tem seu irmão, não tem? Cara, vai até a casa do seu irmão, te levo lá, dá um jeito. Passa a noite lá, fica lá, tá? E aí a gente retorna aqui no dia seguinte pra ver como que tá aqui a situação, pra ele não passar sozinho aí, pra gente ter uma firmeza das coisas aqui, ok, pessoal? Então, o que acontece? Já tá tarde. Tá, encontrei com ele logo aqui em cima. Viemos, chegamos até na frente do local. Tô fazendo a abertura pra vocês, tá? A gente vai estar se aproximando da casa. Eu vou dar mais uma volta na casa, certo? E depois a gente vai cair pra dentro. A casa está fechada desde ontem, depois, quando eu fui embora, que ele também saiu junto, ok? Espero que vocês curtam aí o vídeo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Lúcio. Deixa eu estar ligando aqui a lanterna de peito aqui pra ficar melhor aqui, ó, pro pessoal, tá? Ele vai estar me acompanhando aqui, como eu falei pra vocês, certo? Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Olha aí, ó, a casa está fechada, certo? Cara, dá uma impressão, cara, depois do que a gente passa assim no lugar, chegar, né, Lúcio? É, tudo escuro, ó. Ainda dá bem... uma impressão esquisita, não dá? Ainda bem. A gente sabendo... É diferente de quando eu chego aqui, pessoal. Cara, a impressão, cara, é o sentimento do mal, de coisas paralelas.
um portal diferenciado. Tudo diferente. Cara, você é louco. Vamos dar uma volta aqui, Lúcio. Se você escutar alguma coisa, você me avisa, hein? Dá uma olhada nisso aqui, Lúcio. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Você lembra disso aqui, ó? Não. Pelo que eu lembro, ela tava vazia. Tava vazia, vazia e caída ali, ó. Tava vazia e caída ali, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Ué, é mesmo. Cara. Pessoal, vocês podem ver aqui, ó, tá? Vou mostrar pra vocês. Vou tá apagando aqui. Aliás, dá pra mostrar aqui ao lado, aqui, ó. Certo? Ô, Luz, o que é ali, ó? Aquele fundo ali. Pra gente entender. Aquele fundo ali é o quintal, faz parte da casa, né? Mas tem alguma coisa ali? É só cerca e dá a volta só? É só cerca só, mas não dá pra dar a volta lá. Ah, tá. É quintal, né? É árvore. Certo. Olha isso, pessoal. Não preciso nem apagar a lanterna. Ontem nós saímos daqui, certo? Essa luz que vocês estão vendo aí, ó, tá? Ela também foi apagada, ok? Então, tá, não foi, Luz? Tá tudo apagado. Ela tava tudo apagada, tá? Eu não deixo a luz acesa, ó. Você pode ver que a casa pra dentro tá tudo apagado. Só ela que... E você pode ver que o problema era no portão e ali naquele balango, né? Tá tudo apagado, ó. Agora tá aceso ali na casa pra dentro, tá tudo apagado, tudo escuro, né? Tá, vamos passar aqui perto aqui, tá? Olha, aqui pra baixo agora tá tudo calmo, né? Lúcio, outra coisa que eu reparei aqui, ó. Eu reparei isso aqui, não posso deixar de ver, tá? Dá uma olhada aqui, Lúcio. Você tá vendo que tá úmido ali, ó? Olha lá, tá pingando água. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Dá pra tentar aproximar, mano, aqui, ó. Tá pingando água. E as torneiras ficam tudo fechado, né? E tá saindo água. Olha isso, ver, olha isso, ó. Pode reparar lá que tá pingando, ó. Cara do céu. Eu vou virar aqui. Pessoal, uma coisa é certa, tá? Uma coisa é certa. O que tem aqui nesse lugar, se ele teve um retorno devido às coisas que aconteceram que vocês viram no vídeo anterior aí, tá? Que foi Tormentos 4. Esse aqui é o 5, tá? Eu não vou deixar isso voltar a acontecer aqui. Eu vou livrar esse lugar aqui dessas coisas, certo? E depois, no final, eu vou ter uma conversa aqui com o Lúcio também, tá? Sobre essas coisas, sobre uma própria proteção dele, que ele tem que desenvolver sobre essas coisas, certo? Ok, Lúcio? Ok. Yeah.
tá bem frio aqui, pessoal. Cara, e tá frio aqui, hein? Bom, pessoal, o Lúcio tá aqui com a chave, tá? É, mostra aí pro pessoal ver. Nós veio aqui, nós tá. Deu uma volta ali, agora nós vai abrir a porta pra ver como é que tá lá pra dentro. Né? Tá certo. Bom, você pode ir na frente aí, Lúcio, até pra você tá abrindo aí, tá? Meu Deus do céu. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. E olha isso. Olha isso. Cara, e a temperatura aqui? A temperatura tá bem diferente aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso, e olha isso, olha isso, cara do céu. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal, olha isso. Cara, olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso aqui, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal! Dá uma olhada nisso! Opa, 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 opa! Escuta! Cara do céu, minha... Opa! Pessoal, vocês não tem noção, cara. A hora que eu entrei aqui, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, enrugando na frente de vocês, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Eu entrei aqui, pessoal. Vocês não tem noção. Eu entrei aqui. O que eu escutei aqui, tá? Cara, foi impressionante, pessoal. Cara, olha isso, cara. Tá me enrugando inteiro, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, de enrugar o couro, cara. Dá uma olhada. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem, ó. Olha isso. Opa, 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 opa. Vou estar apagando aqui essa lanterna, pessoal. Existe algo aqui nesse lugar, nesse momento. Eu peço que volte. Opa, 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 opa. Pessoal, passou alguma coisa aqui. Opa. Está aqui nesse lugar. Está aqui nesse quarto. Eu sei que vós estáis aqui. E vós, não és bem-vindo aqui nesse lugar. E a tua... olha isso, cara. Dá uma olhada, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso. Olha como é que enruga o couro aqui nesse lugar.
Cara, é impressionante. Vós não és bem-vindo aqui nesse lugar. Opa, opa, opa! Cara do céu, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, cara! Cara, o que foi isso, pessoal? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, você é louco. Foi eu que chutei, tá, pessoal? Foi eu que chutei aqui, tá? Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. E olha o jeito que tá, pessoal. Vocês imaginam o que aconteceu aqui à noite, tá? Vocês imaginam o que aconteceu aqui à noite. Cara, você é louco. Eu peço que você me acompanhe aqui, tá? Seja firme e forte aí, tá? Dentro de ti, não tenha medo, tá? Que senão, cara, o negócio domina. Olha isso que aconteceu aqui, tá? Os livros voaram aqui. Dessa vez tá desligado aqui. Ia te perguntar, esses chapéus são seus aí também? É, tudo. Ou tava só, é tudo seu? É tudo meu, tá? Tudo na parede. Ah, tá. Tá vindo pra cá? Fica próximo a mim aqui, não tenha medo, tá? Opa, opa, opa! Cara, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, pessoal! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Olha isso, cara! Vocês têm noção disso aqui, ó! Cara do céu! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Cara, é impressionante! É impressionante! Cara, olha isso, pessoal! Olha isso!
Dá uma olhada nisso! Cara, ô Lúcio! Ô Lúcio! Ô Lúcio! Ai, meu Deus, me ajuda, me ajuda, me acorde. Vem cá. Vamos pra fora. Aí, tá? Opa. Eu quero que vós apareça pra mim aqui nesse momento. Estais aqui nesse lugar. E perante a mim, eu peço que vós volte para as profundezas, pois perante a mim, o mal aqui nesse lugar. De forma alguma, porque o que há dentro de mim é muito mais forte com o que há aqui nesse lugar. Volte de ré, Satanás, para as profundezas de onde vós veio. Opa. Opa. Pessoal.
Eu vou estar passando aqui um tempo aqui com o Lúcio. E arrumando a casa dele. E a gente vai estar fazendo uma limpeza aí. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. No silêncio desta noite obscura e sombria.